Rafael makes você de noite tonight. Close your eyes and just stay tight. We have to go. Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This morning. Tchê! Não me perguntei porque é que eu estou com o gorro do Pai Natal. Estou despenteado. Por isso apetece-me, não interessa se já passou o Natal. Isto é um gorro, como os outros. O Pai Natal nem existe, olha. Não era suposto eu estar a fazer nenhum vídeo do Ultimate Team. Até porque, coisa, vocês sabem a razão. Só que morreu o jogador chamado Junior Malanda. Ele jogava no Wolfsburgo, ao pé do Lord Bindner. Ele morreu num acidente de carro. Eu não conhecia, nunca ouvi jogar, acho eu. Mas é triste, é triste, é um ser humano como nós e morreu, e decidi fazer este vídeo em homenagem a ele. Só que vocês sabem que eu não tenho coins e parece que a carta dele está a preço de ouro. Então já que não posso jogar com ele, não é? Não posso fazer uma homenagem em condições, vou fazer aqui um vídeo curto sobre algo que eu vi em relação à morte dele e que me deixou mesmo triste, pá, mesmo zangado, porque eu vi este comentário no Facebook, deve estar agora a aparecer aí, e tenho que dizer, meu, quem escreveu isto é a pessoa mais retardada de sempre, meu. Duas lambadas na cara era um pouco para me satisfazer em relação a esta pessoa, meu. O que epá, não se escreve uma coisa destas, meu. Não se escreve. É. O gajo podia ser preto, podia ser chinês, podia ser o que fosse. É um ser humano, pá. Uma pessoa que morreu. Isso não se escreve, meu. Eu quando vejo coisas assim, eu penso que o mundo não tem salvação, meu. O mundo não tem salvação, como é que pode ter salvação? Só quero dizer ao moço que escreveu isso, se ele está a ver isto, meu. A sério, meu, não tenho palavras para ti, eu nem sei o que é que te diga, meu. Tu és mesmo retardado, meu. Há pessoas que, pronto, pá, têm mal da cabeça, mas com medicamento até são capazes de... opa, isto... Com medicamento até são capazes de estar em estado normal, de serem pessoas normais, mas tu acredito que nem com medicamentos... pronto, ficasses uma pessoa normal, porque uma pessoa que escreve isto, sinceramente, não sei o que é que os teus pais, fizeram quando eras mais novo, se tens algum trauma, não sei, se foste violado por algum preto da Malásia, mas isso não se escreve, meu, isso não se escreve, por cima num grupo público, meu, num grupo público que se calhar até tem milhares de pessoas, meu. Isso nem se diz a uma só pessoa, quanto mais publicamente, meu. Coisa ridícula, meu. Eu tenho poucas palavras em relação a isto, só queria... Pronto, só queria deixar aqui o meu descontentamento em relação a este assunto e... Queria prestar uma homenagem em condições ao Junior Malanda. Queria jogar com a carta dele, só que está ao preço do ouro e eu não tenho coins. Pronto, e é isso, pessoal. Digam aí o que é que acham em relação a esse comentário, se querem comentar, se não querem. Sinceramente, não... Acho que é... Deixa qualquer um sem palavras e... É algo que nem merece resposta. Eram duas lambadas e era pouco, meu. É isso. Enfim, deixem aí o vosso like em homenagem ao Júnior e à partilhem. Subscribam. Fui.